Boa noite, vamos lá, né? Bom, pessoal, então, ontem, né, na última aula, a gente começou a falar aqui de maneira ainda muito conceitual sobre microcontroladores, microprocessadores, né? Aquele nosso papo todo, a gente vai continuar um pouco hoje, né? Virou um pouco de teoria aqui, tá? Mas a partir da aula de hoje, no mais tardar a próxima, a gente já começa a ver a programação um pouco de um desses microcontroladores, tá? Então, começa a ficar um pouco mais aplicado, né? A princípio, a gente vai começar a programação. Eu vou mostrar aqui algumas estruturas básicas, tá? Algumas palavras reservadas, enfim, são coisas simples que eu vou mostrar aqui no próprio slide. E a partir de um certo momento, a gente já vai buscar aqui um simulador, né, para a gente fazer de fato os códigos, né? E as simulações da aplicação do microcontrolador, tá? Bom, então, pessoal, de maneira muito rápida aqui, a gente fez uma comparação, né, entre microprocessadores, microcontroladores, e microcomputadores, tá? Então, a gente definiu aqui, né, de maneira ainda bem inicial, o que que era, né, um microcomputador, tá? Então, a gente comentou a respeito da realização de uma sequência programada, né? A sequência de operações é justamente o programa que está ali sendo executado nesse computador, né? A gente viu muito bem que há ali uma série de instruções, essas instruções são codificadas e essas instruções são buscadas, né, pela memória, ou melhor, o próprio processador, ele executa essas instruções, né, que é o que fazer com respeito aos dados, né? Ah, bom, então foi basicamente essa a definição aí que a gente viu. Ah, a gente viu muito bem que o computador ele faz muito o quê? Uma busca e uma busca e uma execução. Ele busca e executa, né? Dados e instruções. Bom, e aí a gente comentou de maneira geral, né? De propósito geral aqui, a gente mostrou aqui esse gabinete para contextualizar um pouco o microcomputador, né? E esse aqui, né, de propósito geral, né, a gente comentou que eu queria diferenciar o microcomputador para um microprocessador, eram questões assim relativamente grandes, né, e óbvias, né? Por exemplo, aqui a gente comentou que, olha, isso daqui é um microprocessador, né, da marca Intel, modelo Core i5. Isso aqui em tudo, né, é um microcomputador, né? Foi essa discussão aqui que a gente teve. Né? Aqui aparecem especificações de memória, né? Essa daqui é uma memória que a gente chamou de memória RAM, né? E aqui a gente tem aqui um dado de 500 GB de hard disk drive, que é na verdade um dispositivo de armazenamento, né? Então a gente pode chamar isso daqui de armazenamento. Eu sei que vocês já viram isso e a gente já conversou ontem também. É só para a gente fazer uma recapitulação. Tá? Bom, e aí a gente comentava que, então, um microprocessador é uma placa específica, um chip específico aqui dentro, tá? Enquanto que o microcomputador ele tem uma série de dispositivos ao redor desse microprocessador, né? As memórias, enfim, a gente comentou sobre memória não volátil, né? A memória não volátil também está aqui dentro desse sistema, ela vai aparecer também nos microcontroladores, tá? Essa memória aqui que a gente chama de memória de acesso randômico, né? O Random Access Memory, que é essa daqui, que é a memória utilizada muitas vezes pelos programas para resultados parciais, digamos, né, ou para que os dados sejam buscados, para que as execuções sejam realizadas, tá? Mas o que eu quis mostrar aqui com esse slide foi justamente o fato da gente ter aqui um microcomputador, tá? Daqui a pouco a gente vai falar mais um pouco disso, né? A gente comentou sobre placa-mãe, dentro da placa-mãe todas as interfaces, memória, entrada, saída, né, enfim, tá? E aí o processador especificamente é esse dispositivo aqui, né? A gente comentou sobre isso. Bom, falamos também sobre a organização básica, né, de um computador, tá? Então, nesse caso, um sistema computacional, né? Então, é preciso que haja ali 5 unidades básicas, né? Unidade lógica e aritmética, unidade de memória,
unidade de controle, unidade de entrada e unidade de saída, né? E aí a gente mostrou aqui uma representação gráfica que correlaciona essas cinco unidades e os seus fluxos de troca de dados, tá? Bom, aí a gente comentou um pouco mais sobre a unidade central de processamento, ou a CPU, né, ou a MPU, que é o processador em si, tá? Falamos também sobre, dentro de um microcomputador, acerca dos seus elementos, né, acerca daquelas cinco sessões, falamos sobre o processador ou a MPU, falamos sobre as unidades de memória, né, tanto RAM quanto ROM, e aqui começamos a descrever algumas funções, né, dessas sessões, tá? Falamos aqui então sobre a MPU especificamente, e aí mostramos novamente aqui uma figura que representa um microcomputador. Observa que ele tem aqui especificamente um microprocessador, aqui a unidade de memória, unidade de entrada, unidade de saída, e aqui, né, como a gente já viu naquela primeira figura, que quando você junta uma unidade de controle com uma ULA, você forma ali meio que o MPU, né, ou a CPU, quando você acaba colocando o clock aqui junto todo o sistema, tá? Bom, pois muito bem. Especificamente dentro da MPU agora, né, a gente viu que há uma arquitetura relativamente pessoal, eu acho que caiu aí, né? Acho que voltou já. Então, há uma arquitetura aqui que a gente não quer entrar nesse mérito agora, tá? Mas há três sessões aí muito bem definidas dentro da MPU, que são as sessões de controle e temporização, sessão de registrador e sessão de ULA, né? Bom, então a primeira, que é a de controle e temporização, já ficou bem claro para a gente em relação à geração de toda a temporização, tá? E também a realização de controle do que diz respeito a decodificação, interpretação de instrução e etc., né? Do que fazer, de qual operação ser realizada, né? Aqui vem uma ilustração também para a gente, dentro da MPU, ver as sessões. Aqui a sessão de ULA, aqui a sessão, de temporização e controle, e aqui a sessão de registro, né, de registrador. E a gente viu aqui o registrador A como sendo importante, que é o registrador acumulador, né, a gente já conversou sobre ele. Aqui o data pointer, aqui o program counter, aqui o registrador de instrução, tá? E aqui uma série de registradores, por exemplo, para fazer contagem e etc., né? Aqui os barramentos de dados, né, e de endereço e de controle, tá? Bom, então falamos um pouco aqui sobre cada uma dessas sessões, né? A gente falou aqui, por exemplo, que o Program Counter, né, dentro da MPU, que é o PC, né, que é um registrador extremamente importante, porque, por exemplo, esse Program Counter, ele vai armazenar os endereços das instruções, né, à medida que vão sendo buscadas na memória, tá? Já o outro, o data pointer, né, que é o ponteiro de dados, ele vai armazenar os endereços dos dados a serem lidos na memória, tá? Então observa, né, essa diferença. Também tem o registrador de instrução. Ele vai armazenar o código da instrução, né, à medida que a instrução vai sendo decodificada. O código da instrução, porque a instrução também está codificada, claro, né, ela vem, enfim, codificação para o sistema entender, né? E tem o acumulador, né, como a gente já viu, que é aquele que está ligado às operações, as operações lógicas e aritméticas ali, muitas vezes, né, para fazer armazenamento, tá? É claro que do R0 ali ao R7
também faz-se armazenamento, também são feitas contagens, etc. Pessoal, isso é um exemplo, tá? Isso é uma simplificação. É claro que a situação atual, ela é muito mais complexa, né? Só para a gente entender aqui como que a gente pode pensar em fazer um projeto ou uma arquitetura desses sistemas, né? Inicialmente. Bom, a ULA, né? A unidade lógica e aritmética, o próprio nome já fala, né? O que ela faz, tá? E aí a gente comentou acerca das palavras, né? Uma definição extremamente importante para um computador, né? A gente viu ali que o tamanho da palavra pode ser uma identidade para um processador também, né? E aí a gente comentou que hoje em dia, né, os PCs de 64 bits, né, justamente está relacionado com essa palavra, né? Então, por exemplo, digamos que a gente tenha uma palavra, né, um computador de 16 bits, um número genérico, né? Por exemplo, o que que isso quer dizer? Isso quer dizer o seguinte: um computador de 16 bits, ele vai ser um computador em que as instruções e os dados são armazenados na memória como unidades de 16 bits e vão ser processados pela CPU também em unidades de 16 bits. Então, o tamanho da palavra também vai indicar o tamanho do barramento de dados que vai carregar, né? Esses dados aí entre a CPU e a memória, ou entre a CPU e dispositivos de entrada e saída. Então, é uma identidade da arquitetura de um computador, de um processador, tá? E aí comentamos sobre palavras de dados e comentamos sobre palavras de instruções. Observe que o processo, né, está muito ligado a dado-instrução. Dado-instrução é o que fazer e com quem fazer, tá? Dentre as palavras de instrução, a gente definiu aqui, por exemplo, o que a gente chama de opcode, que é a codificação da operação a ser realizada, né? E o endereço do registrador aqui do dado em que a gente vai operar, né? Do operando, né? O endereço, veja bem, o dado vai ficar na palavra de dado, né? Aqui é o endereço desse dado. A gente comentou acerca da memória, como que ela poderia se organizar, como se fosse um prédio, etc. Então aqui alguns exemplos aqui de algumas diferentes tipos, alguns diferentes tipos da gente representar instruções, né? Então são formatos aqui de instruções, né? De palavras de instrução. Então a gente pode ter aqui, por exemplo, um byte referindo-se ao opcode, um byte referindo-se ao endereço do operando, né? Ou talvez 2 bytes referindo-se ao endereço do operando e 1 byte aqui com o opcode, né? Bom, então, feita essa introdução sobre microprocessadores, tá? E aí junto micro computadores, né? Uma vez que eles têm propósito geral ali inicialmente. E aí a gente começou a comentar a diferença para os microcontroladores, né? E a gente vai ver que uma diferença clara, né? É justamente a questão do propósito, né? Em que os microcontroladores eles não têm geralmente um propósito geral, né? Lógico que hoje em dia já há microcontroladores extremamente versáteis, né? Mas do ponto de vista digamos assim, do entendimento, né? Da diferença de como se separaram os dois processamentos digitais, né? A gente pode falar que o microprocessador tem propósito muito mais geral do que o microcontrolador. E muitas vezes ele é muito mais potente, tá? Mas, se o microcontrolador consegue fazer uma boa tarefa, pode ser que ele seja tão bom quanto, né? Bom, então, conversamos aqui sobre um pouco da história, né, do barateamento dos circuitos integrados, né? Do surgimento aí dos sistemas em alta escala, né, de integração. Então, as MPUs e os CPUs ficaram muito mais poderosos, né? E aí pensou-se na possibilidade de inserir aí o que a gente chama de periférico dentro do chip da CPU, né? E quando a gente fala em periférico, aqui a gente fala da parte de entrada, de saída, de memória, né? Então, tudo isso foi para um único chip. E aí as aplicações, elas cresceram mais que exponencialmente. A gente conversou sobre, inclusive, um pouco do que a gente está chamando de quarta revolução industrial ou indústria 4.0, que tudo é extremamente embarcado, microprocessado e principalmente conectado, né?
Então, as aplicações aí industriais, de vários ramos da indústria, de vários segmentos, tanto domésticos, né, são muito, muito vastos, né? Bom, então, definimos aqui um microcontrolador, né, como um sistema computacional ali completo, digamos, né, em que você tem ali a CPU, a sistema de clock, memória de dados, memória do programa, né, entrada, saída, eventualmente até conversores analógico-digital, módulos de temporização e etc. Né? Tudo isso é o que está embarcado ali no nosso microcontrolador. Tá? Bom, fizemos aqui uma primeira análise gráfica, né, disso, então colocamos aqui um barramento. Barramento é um caminho aqui por onde os dados vão passar, né, tanto endereços como instruções, tá, como dados, né, por onde esses dados vão passar e vão fazer com que essas coisas se conversem, né? CPU, memória volátil, memória não volátil, as portas de conexão, né, os conversores, os temporizadores, etc. A gente fez aqui uma análise rápida acerca de memória de acesso randômico, né, que é a Random Access Memory, que é aquela memória que a gente comumente utiliza na hora de comprar os computadores ali de 4 GB, 8 GB, 16 GB, e aquela memória que quando você desliga o computador, ela se perde, né? É uma memória, memória volátil, né, que a gente fala. E aqui ela tem alguns tipos de memória, do tipo RAM, né? Tem a memória estática e tem a memória dinâmica, né, do tipo RAM. Tá? E é claro que os computadores têm memória não volátil, tá? Então isso daqui seria memória volátil. Tá? E essa daqui seria uma memória não volátil. Né? Essa memória, quando a energia é desligada, ela não é perdida. Né? Então ali é que estão uma série de programações para o computador, por exemplo, ser iniciado, né? Ou para o microcontrolador ser iniciado. Né? Tá ali a programação básica dele. Né? E ali aqui tem uma série de memórias. Né? Aqui tem, por exemplo, EEPROM, né? Tem EEPROM, tá? Que é uma memória da qual a memória flash foi criada, tá? E por aí vai. Tá? Eu não vou entrar muito nesse mérito agora. Tá? É natural que uma memória que é chamada de ROM, né, vem de Read Only Memory, que é aquela memória que você vai só ler, né, inicialmente, para você, por exemplo, fazer um boot em algum sistema. Né? Mas é natural que essa memória ela pode ser apagada e reprogramada não tão facilmente quanto uma memória RAM, né? Mas ela pode ser reprogramada, né? Por isso que vem aí essas denominações de EEPROM, né? Vem de Erasable Programmable Read Only Memory, né? Essa daqui é a memória apagável, programável, e ela é apagável eletricamente, por isso esse outro E aqui na frente, né? Bom, então eu não quero entrar nesse mérito agora, tá? Há, por exemplo, ciclos possíveis, né, para essas memórias funcionarem. Depois de uma certa quantidade de ciclos, elas não funcionam mais, é uma quantidade muito grande. Isso, inclusive, pode fazer diferença na hora que você estiver programando ali, geralmente em um nível mais baixo de máquina, tá? Mas eu não quero entrar nesse mérito agora, né? Por sinal, aqui, só por curiosidade, né? A memória HD, na verdade, o HD não é considerado uma memória, né? Ele é um dispositivo de armazenamento, né? E aí, quando a gente fala em módulo de memória, a gente fala em ROM e RAM, né? Mesmo que comumente a gente chame de 1 terabyte, 2 terabytes, 20 terabytes, memória de disco, né? De disco, se for do tipo HD, né? Ela pode ser, por exemplo, do tipo SSD, que é uma memória de estado sólido, né? Que é proveniente da memória flash, é um tipo de memória flash, se eu não me engano, é uma flash de tipo NAND, tá? Que é uma flash com essa especificação, tá?
Bom, então não quero entrar muito mais nessa alçada, quero só que a gente tenha acesso aqui à ideia de que essas coisas agora estão juntas para que elas se for para que elas formem um microcontrolador, tá? E aí por quê? Por que microcontroladores, né? A gente vai ter aqui uma utilização quase que cotidiana, né? E seja até doméstica, industrial, comercial. Então, as aplicações trouxeram os microcontroladores, mas de forma geral, se você coloca ali uma CPU muito potente, por exemplo, o que seria uma CPU de propósito geral para uma tarefa relativamente mais simples, é um canhão para matar um mosquito, tá? Então você conseguiu de alguma forma diminuir um pouco a capacidade de processamento, né? O que não quer dizer que o processamento é ruim, mas você também conseguiu embarcar tudo em um sistema só. Ou seja, você juntou aí o que tinha de melhor em respeito à eficiência, gasto de energia, restrição de espaço e resolução do problema. Esse é o porquê de um microcontrolador, tá? Então, a gente comentava, né, que a gente tinha ali dentro de uma grande placa, né, que é, por exemplo, a motherboard, que é a placa-mãe, a gente tinha lá uma CPU de propósito geral, como tem um computador, né, um i5, um i7, e aí os módulos de memória, de entrada, de saída, de comunicação, como aqui em cima, né, as placas, né, os chips, né, cada módulo desse é um chip, né, um circuito integrado. Enquanto que você pode, no microcontrolador, fazer tudo isso em um único chip, em um único circuito integrado, né? Bom, pois muito bem. Então, a gente comentava que no microprocessador essas coisas ficam separadas, elas são expansivas, isso é muito mais versátil e tem proposta e propósito geral. Enquanto nos microcontroladores isso tudo fica junto. Né, e as aplicações são mais específicas, tá? De forma que eu tenha aqui uma ilustração de que tudo isso está no mesmo lugar. Bom, pessoal, então essa é a ideia, né? A gente terminou aqui mostrando mais um diagrama, um diagrama um pouco melhor que o anterior, né? Ele incluiu aqui um grande barramento aqui de dados, tá? Essas representações geralmente têm geralmente tem o tamanho do barramento aqui no gráfico proporcional à quantidade de bits que passa por ali, tá? Foi colocado aqui um cristal para geração das temporizações, como a gente já comentou. E aqui alguns outros módulos sobre os quais a gente vai comentar, né? Tem um watchdog, uma memória flash, a memória RAM, as portas aqui analógicas, né? Isso é uma questão importantíssima. Eu vou comentar sobre essas portas analógicas aqui, tá? A porta serial, a porta paralela, um controle aqui que tem a ver com as interrupções. Eu vou comentar sobre isso também, né? Essas duas questões aqui são importantíssimas em microcontroladores, né? Por quê? Porque a gente vai ver, eu já comentei ontem, que a gente vai sempre ler, fazer sensoriamento e fazer modificação, quer dizer, atuação, muitas vezes, né? É um laço de automação aqui na maioria das aplicações, tá? Bom, daqui a pouco a gente fala um pouco mais sobre essas questões aí. Então, eu vou falar aqui agora de algumas definições ainda sobre a arquitetura de microcontroladores, tá? De processadores. Como o microcontrolador tem um processador embarcado, é claro que essas definições para o processador elas valem, tá? E vou comentar um pouquinho sobre dois tipos de microcontroladores muito específicos, né? Um deles é o PIC, vou passar muito rapidamente sobre o PIC da Microchip, e vou comentar um pouco mais sobre o ATmega embarcado numa placa Arduino, tá? E por ali a gente vai começar a fazer as nossas programações, tá? Primeiro vou mostrar ali algumas linhas de código, ver o que elas estão fazendo, e depois a gente vai fazer algumas simulações nas próximas aulas. Beleza, gente? Tá bom? Tá dando para acompanhar aí? Né? Então, vamos falar
Vamos falar de algumas definições aqui sobre as quais, claro, a gente já comentou, mas agora a gente vai formalizar uma delas aqui, né? Por exemplo, fama, que a gente meio que fez uma definição por alto, né? E aí, como é que estamos? Bom, então vamos lá, um pouco mais devagar agora, né, que é uma coisa um pouco mais nova aqui. Então, a gente já viu, né, desde o começo, que um programa, né, ou um software, né, é aquela velha discussão, né, vai ser um conjunto de instruções, né, arranjadas aqui, né, ou organizadas, né, de forma que ele tem uma função específica, né? A gente sabe que o software ele é executado a partir de um algoritmo, né? E um algoritmo nada mais é do que uma sequência de operações que devem ser seguidas, né? É a famosa receita do bolo. Primeiro faz isso, depois faz aquilo, vai ali, pega isso, vai aqui, pega isso, junta com isso, né? Então isso é um software, tá? Agora é preciso que a gente diferencie muito bem o que é firmware de software. Então, enquanto o software ele fica lá, claro, buscando dados muitas vezes na memória ROM, buscando e escrevendo muitas vezes na memória, ou melhor, né, na unidade de armazenamento, lá um disco rígido e tal, mas ele é executado eminentemente na memória RAM, tá? Na memória volátil, né? Agora, um firmware, ele é um programa que está armazenado na memória não volátil, tá? Então, a gente pode ver um firmware como sendo a interface entre um software e um hardware, tá? Porque quando eu desligar o meu sistema, o firmware ele não vai se perder, tá? Então, a gente pode ver o firmware como sendo ali um programa, né, digamos, que vai entender o que o software falou e vai jogar isso para a máquina. Então, lembra aquele papo dos níveis que tanto a gente comentava, do alto nível, do baixo nível? O software ele está um nível acima do firmware. O firmware, por sua vez, está um nível acima do que a gente chama de descrição da máquina, né? Ou a própria máquina, né? A parte eletrônica, né? A parte de hardware, tá? Então a gente está aqui seguindo, ó, justamente os níveis abaixo, né? Então abaixo do firmware tem ali o que a gente chama de hardware, né? Que são as partes ali eletrônicas, né? De todo o sistema, tá? E aqui, né? O microcontrolador, né? Já estava aqui no slide, eu deixei a integração em um único chip aqui. Do processador, né, e dos periféricos, tá? Observe que eu estou usando aqui microprocessador como sendo sinônimo de processador, tá? Sempre. Pois muito bem. Então, quais são ali os periféricos, né? Bom, os periféricos vão ser os circuitos ali acessórios que vão fazer o computador realizar algumas tarefas, tá? Por exemplo, eu não estou falando de periféricos aqui com respeito a computador, tá? Não seriam, por exemplo, unidades de entrada e saída de informação, como teclados, mouses. Não, eu estou me referindo a algo aqui um pouco menor, né? Eu estou me referindo a um microcontrolador. Então, no contexto de microcontrolador, os periféricos são timers, sistemas de PWM, de captura, de comparação, conversor AD/DA. Tá? As portas de comunicação, né? Olha só, a quantidade de padrões de comunicação, né? De barramentos, de conectores que a gente pode ter ligado a um microcontrolador, né? A interface USART, interface I2C, interface SPI, USB, barramento CAN e assim por diante, tá? A gente vai lidar com algumas dessas interfaces aí, tá? Para comunicação com o microcontrolador, no nosso caso, o ATmega numa placa Arduino. Tá? Pois muito bem, então deixa eu comentar aqui com vocês sobre duas coisas. Arquitetura von Neumann
Isso é uma concepção de arquitetura de um processador. Tá? Então, segundo essa arquitetura, que eu logo vou exemplificar para ficar um pouco mais claro, a gente fala que as instruções e os dados vão estar numa mesma memória. Tá? Então, eles vão compartilhar ali, unidade física de memória, instrução e dado. Tá? É uma hipótese, é uma ideia. Isso foi concebido, realizado e desenvolvido. Tá? Então, se a gente for mostrar, é algo como isso daqui, tá? Eu teria aqui registradores, veja aqui, ó, AX, BX, CX, DX, tá? Esses registradores estão aqui conversando com um barramento, tá? Eles vão, hora ou outra aqui, passar por alguma operação que está sendo realizada aqui nesse módulo, tá? E aqui a saída, né, vai de novo para o barramento e para um outro registrador ainda. Tá? Só que eu quero que a gente observe essa estrutura aqui, ó. A gente tem, observa, as instruções e os dados no mesmo meio físico aqui, ó, digamos, na mesma memória. Tá? Olha, essas instruções aqui, elas estão codificadas, tá? Naturalmente elas estão codificadas. Elas estão codificadas através dessas linhas aqui de código, que é um código de programação chamado de assembly, né? Que é uma programação de baixíssimo nível, tá? Então, eu não quero, obviamente, entrar também em nenhum mérito de linguagem de assembly, né? A gente não vai entrar aqui em mérito de descrição de hardware, tipo VHDL, AHDL, assembly, tá? A gente vai programar daqui a pouco em C, que é uma linguagem de alto nível, tá? Entendendo um pouco que isso vai chegando até a máquina, né? Descendo aí os níveis, tá? Mas rapidamente, ó, esse move aqui, ele vai colocar o zero, o dado zero no registrador AX, né? O move 1 aqui embaixo, BX, vai colocar o dado 1 no registrador BX. O add AX, BX vai somar os dois registradores. Depois ele continua aqui os comandos, né? Então, aqui são instruções e aqui são dados. Tá? Isso aqui são dados. Então, essa arquitetura aqui chamada de arquitetura von Neumann é a arquitetura, de maneira geral, ela tem aqui o mesmo meio físico, né, de compartilhamento entre instruções e dados, tá? Ela tem outras diferenças, várias, daqui a pouco eu vou comentar mais uma, mas a comparação que eu quero fazer nesse momento é essa. Enquanto existe o que a gente chama de arquitetura Harvard, a arquitetura Harvard que, por exemplo, tem no PIC, etc., existem memórias diferentes para as instruções e para os dados, tá? Então, nesse caso, existe uma vantagem aqui, né? Por quê? Porque a gente pode acessar simultaneamente as duas coisas, tá? Porque você tem aqui as localidades diferentes. Então, o desempenho aqui, de alguma forma, aumenta, tá? Então, o PIC tem essa arquitetura aqui, um barramento de dados, por exemplo, aqui para 8 bits e um outro para instruções de 12, 14 ou 16 bits. Tá? Então, do ponto de vista prático, é isso aqui, ó. Eu estou falando que tem uma memória de instruções separada das memórias de dados. Tá? Isso é só para a gente ir entendendo, tá, pessoal, como que isso pode ser visto, tá? Concebido, pensado, projetado. Então, a arquitetura Harvard, né, em um PIC, é como se a gente tivesse isso daqui, ó. O que a gente chama aqui de memória de dados, o que a gente chama de memória de programa, tá? Aqui o barramento, né, de 12, 14, 16 bits, tá? Aqui o barramento de 8 bits, aqui, né, o processador e, claro, né, os dados aqui conversando com os drives de entrada e de saída. Tá? São os periféricos aí de entrada e de saída. Tá? Bom, então, justamente o que eu comentei aqui, né, que o barramento permite transferência de sinais elétricos entre diferentes partes de um microcontrolador ou, claro, de um computador de maneira geral, né? Bom, aí eu vou comentar aqui a respeito do Instruction Set.
O que é o Instruction Set? É justamente aquele conjunto de instruções, tá? Que tanto a gente já comentava, né? Então a gente apresentou lá de maneira genérica, né? Inicialmente na aula passada e revisitou ele agora, tá? Mas agora eu quero que vocês entendam que há aqui duas definições muito bem estabelecidas, ou pelo menos durante algum tempo foi muito bem estabelecida e hoje essa diferenciação nem é tão bem estabelecida mais, porque já há uma mistura entre esses dois tipos de instruction set. Mas durante muitos anos, esse conjunto de instrução era muito bem definido. E um estava ligado à arquitetura von Neumann e outro ligado à arquitetura Harvard, por sinal, tá? Então tem aqui o que a gente chama de instruction set do tipo CISC, tá? Que vem de Complex Instruction Set Computing, né? Aqui a gente fala que o número de instruções é muito grande, tá? Em contrapartida, a instruction set chamada de RISC, né? Ou RISC, que vem de Reduced Instruction Set Computing, que a gente tem aqui um número reduzido de instruções, tá? E aí o PIC ele se baseia em Instruction Set do tipo RISC, né? Ou seja, essa aqui ela está relacionada à arquitetura Harvard, tá? Então, a gente tem ali, claro, a gente tem ali uma ideia de custo-benefício, tá? As duas são possíveis de serem implementadas, tá? Mas hoje em dia há uma fusão entre essas duas filosofias aí, na verdade, né? Porque você tem ali uma quantidade de instruções cada vez maior, mas também tem uma rapidez muito grande na troca de informações. Então, bom, vamos falar um pouco sobre cada uma delas aqui, né? Uma instrução CISC pode equivaler a várias instruções RISC, tá? Então, pronto, você já começou a pensar que para que uma instrução CISC aconteça, é preciso que várias instruções RISC aconteçam, tá? No entanto, uma instrução CISC, ela vai realizar ali quase os mesmos passos que várias instruções RISC realizam, né? Se você tem uma instrução CISC, você tem uma quantidade de acessos à memória menor, tá? Porque você tem uma série de instruções, né? Então você acessa menos para pegar a instrução. Agora, se você tem uma instrução do tipo RISC, você vai ter uma decodificação ali mais fácil, né? Então a etapa de decodificação, naturalmente, ela é mais rápida, tá? Qual seria a vantagem da CISC? O slide aqui está falando, olha, ele vai apresentar um conjunto grande de instruções, só que vai oferecer mais ferramentas ao programador. Do seguinte ponto de vista, se você tem ali uma quantidade de instruções grande, você pode colocar ali muita ferramenta naquela sua palavra, né, e fazer várias coisas, né? E claro, você vai ter uma quantidade de palavras ali menor, né, para desenvolver o programa, uma vez que você tem ali várias instruções, né? Ou menor, né? Ou melhor, uma quantidade de instruções ali menor, né? Uma vez que você tem ali muitas, né, numa batelada, digamos, né? Agora, se você pensa na RISC, né, a gente comentou, né, a decodificação ali fica mais simples, de maneira geral, os circuitos eletrônicos também são mais simples. Então, a gente pode falar que os microcontroladores caminharam um pouco para esse lado, tá? Enquanto que os processadores eles caminharam para uma fusão ali entre essas duas coisas, pegando o que tinha de vantagem das duas, tá? Bom, então, aqui de novo apareceu a definição de firmware, né? Que são instruções. Observa, é a mesma coisa, tá? Mas definido de forma diferente aqui, né? A gente chamou de instruções operacionais programadas aqui diretamente no hardware, né? Que é armazenado de forma permanente, né, no circuito integrado, tá? É claro que esse firmware pode ser reprogramado, tá, pessoal? Então, por exemplo, digamos que a gente tenha um robô,
que forneça para a gente dados de velocidade, dados de aceleração, dados de posição, né? Seja um robô móvel, seja um robô industrial, de braço robótico. Esses dados, muito provavelmente, são fornecidos através de um firmware que ele tem. Tá? O próprio programador ali do Arduino, em algum nível, ele pode ser considerado um firmware. Tá? Em um nível mais baixo, que a IDE, né? Que é o ambiente ali de desenvolvimento, né? A interface de programação. Tá? Bom, então essa conexão entre o software e o hardware, né? Essa interface aí. Bom, e aí, depois apareceram aqui os registradores, né, que servem para armazenar todos aqueles dados, né, que a gente já tanto comentou, que são realizados ali, são realizadas operações sobre eles, por exemplo, de soma, de movimentação, de deslocamento e etc. Tá? Pessoal, deslocamento, que operação é deslocamento, né? A gente pode deslocar dados, né, dentro de uma palavra binária, né? Por exemplo, as operações de multiplicação equivalem a deslocamento de uns, né? Então, o shift, né, quer dizer deslocar, é uma operação extremamente comum. Bom, existem registradores de propósito geral, tá? E existem registradores de propósito específico, tá? Aqui eu estou citando um PIC, né, que é um PIC 18, tá? O PIC 18F. Existem outros, PIC 33 e por aí vai, tá? E aí, próximo ali à CPU, né, existem os registradores, por exemplo, os de propósito geral, mas também existem registradores de propósito específico, tá? Lembrem-se lá do registrador A e etc. Isso também se aplica aqui muitas vezes a um processador próximo a um sistema aqui de processamento em um microcontrolador, né, em que tudo está muito próximo aqui, né? Então, do ponto de vista do PIC aqui especificamente, né, existem aqui outros registradores de propósito ou de função geral aqui, por exemplo, para conversores AD, para temporizadores, né? Mas enfim, precisamos de registradores para essas operações? Claro, para qualquer operação, por mais simples que seja, a gente precisa de registro, de registradores, né, de memória de acesso fácil, rápido ali. Tá? Por exemplo, a gente tem que fazer uma soma, uma divisão, uma subtração, né? São as operações aí que, no fundo, é o que é realizado pela máquina, é preciso que haja esses registradores, né? Bom, nos microcontroladores também tem portas, né, de entrada e de saída, tá? E essas portas estão ligadas aos registradores de portas de entrada e saída, né? Então, a gente tem aqui os registradores das portas, né, que são conectados aos pinos, né? Por exemplo, aqui, ó, eu estou buscando aqui um chip, né? Ele parece estar no encapsulamento DIP, que é aquele encapsulamento que tem essa característica aqui. Tá? Então, a gente tem aqui o quê? Aqui a CPU, né? É claro que ela faz a leitura dessas portas, né, através dos registradores. Tá? Aqui o slide trouxe uma especificação importante, né, que é o valor máximo aqui, ó, de corrente, né, nesses pinos, né? Essa é uma especificação que vem nos microcontroladores. Tá? São alguns poucos miliamperes, né? Pessoal, aí aparece aqui, para a gente quase finalizar esses conceitos, um conceito importantíssimo chamado de interrupção, tá? Esse conceito é muito importante para quem está programando e entendendo aqui a ideia dos microcontroladores, tá? Bom, a ideia da interrupção está muito autodescrita no próprio termo, tá? Porque a gente já viu que o programa, né, ele é um fluxo, né? Você tem ali um fluxo de operações, tá? Então, fazendo uma analogia simples, né, a gente fala que ele é meio serial, digamos, né? Você tem ali os comandos, ele vai executando, tá?
Só que o fato é que se não houvesse, por exemplo, interrupções a essa execução, né, a gente ia ter um fluxo determinado ali por um programa principal. Só que você imagina que há dados entrando, há esses dados eles têm que ser processados, né? Então há dados sendo processados, só que para continuidade do processamento é preciso que haja outros dados entrando, tá? E muitas vezes esses dados vêm de pinos de entrada e de saída, né? Não, enfim, diretamente da memória. Então é preciso que haja a interrupção, né? Isso, claro, isso é feito programado, através de programação. Tá? Então, por exemplo, né, alguns periféricos aí vão precisar de tempo, né, para executar as tarefas. Tá? Então, se você tem ali uma espera ocupada, o que que vai acontecer, né? Não faz nada até que ali um flag, né, uma variável, mude o valor, né, chamado de pooling. Tá? Bom, então, como é que você resolve isso? Né? Você resolve através de uma interrupção. Né? O sistema ele é capaz de avisar quando uma tarefa acabou. Né? Então, aí a tarefa vai ser executada sem prejuízo nenhum para o fluxo daquela programação principal. Tá? Isso é muito comum em microcontroladores, quando você está fazendo leitura de portas, por exemplo, tá? Digamos que você coloque ali um sensor digital, digamos, tá? Tem vários tipos de sensores. Por exemplo, vamos buscar um pouco de aplicação aqui e vamos falar de um sensor de vazão do tipo turbina, tá? Você coloca lá uma turbina na tubulação, tá? O acionamento da turbina pode ser axial, de forma que ela tenha o mesmo eixo que a tubulação, ou pode ser tangencial, né? De forma que a tubulação tangencie a pá da turbina e tal. O fato é que pode ter junto ali algum acoplamento óptico, por exemplo, em que cada vez que a turbina passa, eles dão um sinal, tá? E aí, quanto mais rápido a turbina passar, mais rápido os sinais vão passar. Né, um acoplamento óptico ali que fique sendo interrompido, né? Então fica um sinal, pá, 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 pá. Isso aí é só digital, né? É zero ou um, é tudo ou nada. Então existem linhas de código, né? Instruções clássicas no ATmega, através da placa Arduino, em que você usa uma interrupção para fazer uma leitura desse tipo de sensor, tá? Existem outras formas de tratar essas questões no, na programação, no próprio software. Tem uma coisa chamada thread, que é quando a gente faz duas tarefas ao mesmo tempo, né? Enfim, então tem várias ferramentas aí de programação, que eu não quero entrar no mérito agora também. Tá? À medida que a gente vai fazendo. Tá? Mas as interrupções são extremamente importantes, né? A gente vai ter práticas aqui específicas de interrupção. Tá? Pois muito bem. Então, com isso, a gente pode começar a falar um pouco mais especificamente da placa que a gente vai utilizar nas próximas aulas, tá? Que é a placa Arduino, né? Que apesar de já estar aí na moda, né, há algum tempo, ela ainda tem muita lenha para queimar, digamos, porque consegue, do ponto de vista educacional e muitas vezes do ponto de vista prático, ter uma série de aplicações. Tá? Então a gente tem que lembrar que ela tem ali um microcontrolador industrial, né, relativamente parrudo, dependendo do tipo de Arduino da placa ali de desenvolvimento que você vai utilizar. Existem vários tipos de placa, tá? Com algumas especificações para os microcontroladores, tá? Então vamos falar um pouco desse cara aqui hoje, tá? E aí, na próxima aula a gente vai continuar com essa história, tá? Bom, então vamos respirar um pouco aqui e continuar um pouco mais, né? Bom, então naturalmente vocês já ouviram falar, talvez já tenham programado alguma coisa, talvez sejam extremamente robistas aí, né, para sistemas embarcados, e aí vocês vão entender bastante do que eu vou comentar aqui. Então, um sistema embarcado de maneira geral, tá, ele está ligado a sistemas microcontrolados,
como eu já comentei. Então, o sistema embarcado é um sistema baseado em microcontroladores, né, em que um computador ali é encapsulado, né, e dedicado a um sistema, tá, ou que ele controla. Tá? Um sistema embarcado, por exemplo, na indústria automotiva, em qualquer indústria de qualquer ramo que você possa imaginar, existem vários, né, seja metal mecânica, metalúrgica, de siderurgia, de celulose, química e por aí vai, né? Então, esse sistema, ele vai realizar ali algumas tarefas que são pré-definidas, né? Ele tem requisitos ali específicos, né? Leitura de dados, processamento desses dados, sinais de saída para fazer atuação no sistema de regulação de uma variável, né? Temperatura, vazão, nível, concentração, enfim, né? E aí, naturalmente, nesse sistema embarcado ali, além desse computador, né, vê bem, né, a gente está chamando de computador, porque ele computa, obviamente, mas no contexto de microcontroladores, né, além do computador, tem sensores, tem atuadores, interface com o usuário, muitas vezes comunicação de dados, sistema de supervisão, né, e por aí vai. Bom, então, a gente pode definir como sendo algo parecido com isso aqui, ó. Eu tenho aqui um sistema embarcado, né, controlado, tá? Uma série de sensores aqui alimentando esse sistema, tá? Esse sistema, por sua vez, alimenta uma série de atuadores, né? Tanto os sensores como os atuadores, né, que tá um pouco ruim de ver, mas eles estão ligados aqui, ó, nos equipamentos, tá? Na vida real, tá? Eles estão ligados aqui no mundo real, né, nos equipamentos, na planta, né, no chão de fábrica aqui e tal. E aqui, né, tem uma característica interessante que vocês vão ter mais contato na disciplina de automação, nas áreas de automação, que é o set point. Porque muitas vezes os sistemas embarcados, eles estão muito ligados a controle de uma variável, né? Então, sempre tem um set point, um ponto, de interesse, né? Interesse de temperatura, 15 graus, 20 graus, interesse de vazão, 10 litros por minuto, interesse de velocidade, 5 metros por segundo, interesse de aceleração, de posição, 10 graus angulares e por aí vai. Tá? Bom, pois muito bem. Se a gente leva isso então para o nosso querido Arduino, né, a gente pode defini-lo como sendo uma plataforma de prototipagem eletrônica, né? Do tipo open source, né? Então é um software, é um projeto de software livre, tá? Então ele é extremamente flexível, né? É fácil de usar, é muito sugestivo ali, né? Algumas pessoas aí já brincam, né, que vai ser o brinquedo da geração atual agora, da geração que já está vindo agora, né? Já é um pouco para quem tem um pouco mais de acesso, né? Mas tendência é que seja ali o brinquedo das próximas gerações, né? Porque você integra muito facilmente ali hardware e software para brincar com aplicações muito fáceis de serem enxergadas, de serem vistas, são lúdicas às vezes até, né? Mas ele resolve uma série de questões industriais, né? E laboratoriais e de entendimento de processos digitais, né? O processamento, claro, é digital, né? Obviamente. Então, vai consistir numa placa, né, com um microcontrolador que é programável, né, e vai receber uma série de sensores e atuar aqui, né, através de vários atuadores, né. Então a gente utiliza aqui uma linguagem que é basicamente C, né, ou C++ aqui, que é uma linguagem que você conecta as coisas de forma muito fácil, tá? E essa linguagem, essa placa, ela pode funcionar ali de forma independente de um computador. Quer dizer, você pode programar ela, descarrega o seu programa, né, alimenta naturalmente, né, e aí isso pode ficar embarcado, né, isso pode ir para campo, né, isso pode ir para uma área, tá? Então, é uma versatilidade muito grande. Então, tá aqui. Tá aqui a nossa placa, tá? Essa daqui é uma placa de modelo Arduino Uno, tá?
Existem várias placas do tipo Arduino com várias especificações diferentes, tá? Depois eu vou mostrar um pouco de cada uma delas, tá? Eu vou comentar depois o que que tem aqui em cada uma dessas partes aqui, ou pelo menos algumas delas, tá? Mas aqui a gente já vê o próprio microcontrolador especificamente, tá? Que é vendido separado, então isso daqui pode ser programado de forma separada, mas com essa placa de desenvolvimento tudo fica mais fácil, tá? A gente tem aqui portas, né, de entrada e de saída, tá? E de alimentação, né? A alimentação da placa, ela é feita através desse conector, tá? Isso daqui é uma porta USB para programação, tá? Enfim, tem uma série de especificações aqui que eu vou comentar depois, tá? Lembre-se do cristal aqui que a gente já comentou, que vocês já conseguem observar ele aqui de maneira bem fácil. Depois eu vou voltar nessa placa, tá? Eu quero aqui rapidamente, para a gente já pensar em terminar nossa aula, mostrar aqui alguns tipos de placa Arduino, tá? Então tem aqui Arduino Uno, Arduino Mega, Mega 2560, Arduino Nano, Arduino Duo 1009, tá? E aí cada um aqui vai ter um processador específico, tá? Cada um vai ter aqui uma memória específica, tá? Cada um vai ter aqui uma quantidade de pinos aqui de entrada e de saída, pinos de conversor analógico digital, um clock específico, pinos de PWM, que é uma forma de acionamento extremamente importante, tá? Bom, existem aqui, né, dispositivos extremamente parrudos, né? Por exemplo, esse Arduino DUI aqui, né? O próprio Arduino Mega aqui é um Arduino bem interessante para se trabalhar, tá? Então, isso é só para a gente entender aqui o que que pode variar de um para o outro, tá? E aqui para a gente só ter um contato inicial com uma interface de programação, né? Que a gente chama de IDE, né? Que é o ambiente de desenvolvimento. Tá? Então, aqui a gente vai fazer o nosso código, né? Descarregar ele na nossa placa. Tá? A gente vai olhar aqui como que a gente define variáveis. Existem aqui duas funções extremamente importantes que simplificam extremamente essa programação, que é a função setup e a função loop. Tá? E aqui, claro, há uma série de funções aqui reservadas já que vão fazer a nossa vida ficar muito mais simples na hora de programar o sistema, tá? Se a gente eventualmente tira o processador aqui da placa, a gente vai ter acesso a isso aqui, né? Há um microcontrolador específico, tá? Nesse caso aqui, um ATmega 328, porque vem do Arduino Uno. Então, observe, ele tem aqui, ó, um núcleo, né? Um processador do tipo AVR RISC, tá? De 8 bits, lembram-se de tanto que a gente já comentou, tá? Continuando aqui a respeito do controlador, né? Olha, 2 KB de RAM, 1 KB de EEPROM, 32 KB de flash, 23 pinos de entrada e saída, 3 temporizadores, comunicação com USART, I2C e a SPI aqui a dois fios, 6 conversores AD de 10 bits cada um deles, né? Eu vou comentar sobre o que são esses 10 bits, o que cada um desses aí faz, tá? Um watch dot timer aqui, que a gente já comentou sobre ele também. Daqui a pouco eu vou falar um pouco mais sobre o que é isso, para que serve. Um clock aqui de até 20 MHz, né? Olha só que dispositivo interessante, né? E aqui uma tensão de operação, tá? Bom, se a gente coloca ele aqui, ó, num esquemático aqui, né? A gente tem uma ideia aqui de cada coisa aqui, de qual pino que a gente está comentando aqui, né? Bom, pessoal, então, a gente vai se aprofundar um pouco mais nisso na próxima aula, tá? Vou parar por aqui, para a gente não se alongar muito. A nossa próxima aula é amanhã, tá? Então, amanhã a gente continua essa nossa conversa aqui, beleza? Se vocês não tiverem dúvida,
Por mim, terminamos aqui e aí continuamos amanhã. Fechado, pessoal? Tá beleza? Fechado então, pessoal. Obrigado aí pela companhia. Amanhã a gente comenta lá a hora do grupo e a gente faz nossa aula, tá? Valeu, boa noite, até logo, até amanhã.